Hey, here you are! How are you? Welcome. Bem-vinda. I wish I don't even know how to say hello in Portuguese. Teach me. Olá. Olá, like Spanish, right? Olá. Okay, I can speak a little Spanish. Ela falou que não sabe como, nem como falar olá em português. Por favor, me ensine. Ela falou, nossa, é parecido com espanhol. Eu falei, ah, então acho que eu posso falar um pouquinho de espanhol. So we're gonna do this ping pong of translation, and I hope I will do my best so your voice will be heard as your own voice. So yeah, I appreciate that so much. Thank you for being the trumpet. Yeah, let's do it. She's a good one. Well, guys, we have 3 minutes. I don't wanna, Laura, you wanna try sharing your screen so make sure that's working, and I'm gonna give some announcements to the group in Portuguese. Is that okay? Yes. Pessoal, é o seguinte, eu entendo que algumas pessoas estão tendo problema para preencher o formulário do sorteio. Eu sinto muito, às vezes não funciona no celular. É uma lástima, é uma pena. Tá? Se a Letícia tiver tempo, depois da tradução, a gente tenta ganhar o nome de vocês aqui, mas eu sinto muito, não dá para resolver tudo, né? Nós temos a sala de chat e temos uma sala de perguntas e respostas. O ideal é se, a partir de agora, vocês apenas colocassem dúvidas que tenham para a palestra da Laura. Ela tem que sair daqui às 8, às 9h15, no máximo, porque ela tem o aniversário da neta dela. E ela disse que ela vai deixar um tempo para responder algumas perguntas. Então, por favor, coloquem as perguntas onde é o Q e A. Eu acho que é isso que aparece em português aí, Letícia, para você, o Q e A? Yeah. Uhum. Tá? Coloquem as perguntas no QIA. E, por favor, eu sinto muito de novo se você não conseguiu colocar os seus dados para o sorteio. Eu não sei o que fazer, não sei que a Letícia tem alguma... Eu não tenho como fazer isso porque é muita gente, né? É por isso que eu fiz o formulário, porque são 100 pessoas, não tem como controlar. Mais de 70 já responderam, então significa que funciona, né? Então, para algumas pessoas não está funcionando, tenta acessar do computador ou tentar de um outro celular. Tá bom? Legal. Então, pessoal, obrigado, Letícia. Valeu. Então, pessoal, combinado, perguntas no QIA e, a partir de agora, no chat, vamos deixar aí quietinho para a gente só poder aprender com a Laura. Eu vou dar uma introdução para a Laura. Você traduz para mim, por favor, Letícia. Laura Jacobs, we would like to welcome you here to our humble Brazilian group. Nós queremos recebê-la aqui nesse nosso humilde grupo brasileiro. Sometimes you're going to see that during the translation, Letícia is going to do something like this. It's fine. She's not having a seizure. Às vezes eu vou dar uma travada por conta da minha internet, mas tudo bem, eu não estou tendo um ataque. We're trying to fix her internet in Brazil, but sometimes it's not perfect. Estamos tentando corrigir a internet dela no Brasil, às vezes não é perfeita. Eu não vou falar com a doutora, então... I remember when I was still about 2 months into doTERRA a few years ago. Me lembro alguns anos atrás, 2 meses ainda que eu estava novo na doTERRA. And we met you at the Stoyer's house for an open house right after convention. Yeah. Nós nos conhecemos na casa do Dr. Dave Stoyer logo depois da convenção. You taught me 2 things that night. Você me ensinou 2 coisas naquela noite. One, you said you need to be a founder in Brazil. There's no option. Uma coisa que ela disse foi, você precisa ser um fundador no Brasil, não tem opção para você. And look at you now, right? Look at you now. E olha para você agora. I follow that rule. Good. Essa regra. Second, you're going to have to rebuild at least 1 leg before you become diamond. Você vai ter que reconstruir uma perna antes de você se tornar diamante. At least. Pelo menos. So, it happened. Yeah. Isso aconteceu. So, guys, whatever she says... Pessoal, o que for que ela disser... It will come to pass. Vai acontecer. Thank you so much for being with us tonight. We know you have to leave by 15 after the hour. We're going to behave and do our best here. Thank you so much. We love you. Thank you. So you're like a Gandalf. Nice. Ela é como o Gandalf lá do... Senhor dos Anéis.
I'm a little nerdy, so sorry. I'm geek. That's a great choice. I'm a Gandalf fan. I love Gandalf. That's awesome. Cool. Well, I just got there fun. We go. So the time is yours, Laura. Fantastic. Oh, thank you so much for that warm welcome. And I don't know if I said it to Aparicio's face or if I said it behind his back, but I did tell him one more thing. Eu agradeço muito por esse caloroso bem-vindo que vocês me deram. E eu não sei se eu falei isso para ele ou se eu falei isso para outra pessoa sobre ele. Mas tem mais uma outra coisa que eu ensinei a ele. And that is that he must become a presidential diamond. É que ele deve se tornar um presidential diamond. Yes. There we go. Now it needs to happen, right? Yeah, that's right. Now it's going to happen. It's perfect. I love it. I've been holding you in that space ever since the day I met you. Eu estou aguardando nesse lugar desde o momento que eu te conheci. I am honored to be here with all of you, and I just think the world of Aparicio. He's an outstanding individual and leader, and I'm just so honored to be in your midst. Eu quero muito agradecer a oportunidade de estar aqui. Aparicio é um incrível líder, e eu estou honrada de poder falar com vocês. All right, I thought it'd be fun to just introduce myself and my family to you. Acho que seria legal introduzir um pouco da minha família para vocês. So this is my clan, and we took this picture last August, and then we had two more grandbabies since then. Esse é meu clã, e essa foto foi tirada em agosto do ano passado, e ainda tinham dois bebês para nascer. And you can see my wonderful husband there in the middle with me. We've been married for 33 years and have just this wonderful family that's been so supportive of our whole doTERRA journey. Você pode ver meu marido ali no meio. Nós somos casados há 33 anos e essa é uma família de grande apoio na nossa jornada na doTERRA. That handsome young man that's blonde was 17 years old when I started doTERRA and now he's 29. Esse homem loiro que está aí na foto, na época, ele tinha 17 anos quando eu comecei na doTERRA e hoje ele tem 29. He's my oldest and my youngest, China, right here, she was 9 when I started doTERRA. Ele é meu mais velho e essa aqui é a minha caçula, ela tinha 9 quando eu comecei. So you could say all these babies, young and old, have all been raised on doTERRA. Você vê, todos esses bebês, os mais novos, os mais velhos, todos foram tiveram um crescimento, né? Cresceram junto comigo na doTERRA. So I thought it'd be fun just to share a little bit about my journey with doTERRA. Seria interessante e legal compartilhar sobre a minha jornada com vocês na doTERRA. Way back when I was pregnant with about my third child, the blonde, one of the blondes there, bem no início, quando eu estava grávida de um desses meus bebês que vocês viram, I started to feel the urge to help people and to share what I know. Eu tive a ânsia de ajudar as pessoas com aquilo que eu sabia. And so as a result, I opened a holistic health practice out of my home starting in 1995. Em 1995, eu abri uma prática holística bem perto da minha casa para fazer exatamente isso. And then we opened an actual center, you know, in a brick and mortar in 1996. E em 1996, nós abrimos de fato um centro de bem-estar. So I started doing health coaching and helping people with their health and just had an amazing experience in that arena. Eu comecei a dar consultoria de bem-estar e ajudar as pessoas dentro dessa temática. And during that time, I did sell essential oils as part of the offerings out of my little wellness center. E durante esse tempo, eu vendi alguns óleos essenciais nesse meu centro de bem-estar. But I didn't find them to be very successful or satisfying, so they weren't something I really leaned into. E eu não achei que eles eram muito satisfatórios e eles não faziam tanto sucesso e não achei que isso era uma coisa que eu iria fazer. So when one of my students and customers approached me about a company named doTERRA, needless to say, I wasn't very excited about it. Um dos meus clientes e alunos, ele me aproximou a respeito da doTERRA, sobre a empresa, e eu devo dizer que eu não estava muito animada com isso.
And that friend was Natalie Goddard. E essa amiga era Natalie Goddard. Yes. So I had also had lots of experience with direct selling or network marketing. You did have or you didn't have? I had a lot of experience. Ah, você, ela tinha muita experiência com a venda direta e marketing de rede. I didn't have a lot of success, but I had a lot of experience. Eu não tinha muito sucesso, mas eu tinha muita experiência. So between my essential oil experiences and my network marketing experiences, I was not enthusiastic about engaging in either of those two things again. Sobre as minhas experiências com óleos essenciais e experiências com marketing de rede, eu não estava animada para me unir a nenhuma dessas duas coisas. And honestly, the reason why I said yes is because a voice came to me and told me that I needed to. E para ser honesta com vocês, eu só fiz isso porque eu senti uma voz que disse para mim que eu deveria fazer isso mesmo. Otherwise, I wouldn't be here talking to you. Caso contrário, eu não estaria aqui conversando com vocês. But it's one of those voices that you know is serious, so you obey it. Mas é uma daquelas vozes que você já deve ter ouvido e que você deve escutar e obedecer. The beautiful thing is I had no idea what laid before me and I thought I was on the right path and I had no idea how important it was that I changed directions. Eu não fazia ideia que eu estava no caminho certo, mas eu sentia isso dentro de mim e eu não tinha como saber a direção que eu estava tomando no futuro. I'd already had a lot of experience with educating people in holistic health and in natural solutions. That was something I had become quite professional at doing. Eu me tornei uma profissional em educação holística e ajudar as pessoas nessa direção. Mas era diferente, né? But I wasn't but that was not true with aromatherapy. That was an area where I had not really developed expertise. Mas a aromaterapia era uma área diferente e era uma área que eu não tinha tanta experiência. And again, the only reason why is because I hadn't found quality oils with which I could work with. E uma das razões que isso aconteceu é porque eu não tinha achado óleos de qualidade para que isso funcionasse de forma correta. I always believed in the concept of aromatherapy. I always believed in the potency of essential oils, but I'd never met one that actually witnessed that to me. Eu sempre acreditei no conceito da aromaterapia, eu sempre acreditei nas potências dos óleos essenciais, mas eu nunca tive acesso a óleos que realmente faziam isso. I had tried 7 different brands that I had carried at my wellness center. Eu já tentei, na época, 7 tipos de marcas diferentes no meu centro de bem-estar. So, when I tried doTERRA oils, needless to say, I was blown away at the potency, the power of a pure oil. Quando eu testei a doTERRA, eu devo dizer que eu fiquei maravilhada com a potência e a qualidade dos óleos essenciais da doTERRA. And even though all those other brands said the right things, they said wildcrafted, organic, natural, they actually were not. That wasn't true. E mesmo naquelas marcas que eu usava, eles diziam que eram feitos à mão, que era orgânico, 100%, mas a verdade é que isso não era nada verdade. What I didn't realize is what a lack of quality control there was with essential oils. O que eu não tinha percebido é a falta de controle que tem sobre a qualidade dos óleos essenciais. So this was a huge awakening for me to understand that all the oils I had been using in the past all contain synthetic components. Isso foi um grande despertar para mim, porque todos os óleos que eu usava no passado, eles tinham componentes sintéticos. So even though I really didn't want to do doTERRA, I did doTERRA. Sorry. I said, even though I didn't want to do it, I did it. Mesmo não querendo fazer, eu fiz, acabei fazendo. And the reason why is I was so excited that I had found an essential oil company that I could actually believe in. E eu fiquei animada em achar uma empresa de óleos essenciais que eu poderia realmente acreditar. So in my very first month in doTERRA, I became a US founder. No meu primeiro mês na doTERRA, eu me tornei uma fundadora nos Estados Unidos. And then I did a really good job of partnering with other people who were as enthusiastic as I was.
E eu tive a oportunidade de fazer parceria com outras pessoas tão entusiasmadas como eu estava naquela época. It was a lot of fun to start a country. Foi muito, muito divertido começar como fundador num país. So I understand what it's like for you to be in the early stages of doTERRA in your country. Então eu entendo como é estar nas fases iniciais da doTERRA no seu país. And product education was critical to that success. E a educação de produtos era crítico para esse sucesso. So by my first year or 13 months in, I was a doTERRA Platinum. Então no meu primeiro ano ou 13 meses, eu já era um Platinum na doTERRA. And then it took me a couple of years to hit diamond. Levou alguns anos para eu atingir diamante. I think actually it took me 3 years to hit diamond. É, na verdade levou 3 anos para ser diamante. And then in my fourth year, blue diamond. No meu quarto ano, blue diamond. Actually, that's not right. I had blue diamond and diamond in the same year. Sorry. It was 3 years for both. Na verdade, eu acho que não está muito certo. Eu acho que eu atingi diamante e blue diamond no mesmo ano. Então, acho que isso é mais correto. And then we hit presidential diamond exactly 4 years into our doTERRA business. E nós atingimos presidential diamond exatamente 4 anos na nossa jornada da doTERRA, totalizando 4 anos. So that's what you see here on the screen is a magazine. Sorry. So what you see here is a magazine cover of the, this was the magazine when they were celebrating that we hit presidential diamond. E aqui está a revista que estava celebrando a nossa conquista de presidential diamond naquele ano. That's only the 6th issue ever of the leadership magazine. You can see there at the top. Olha só, aqui é a número 6 da revista. A revista hoje já passou de mais de 100. E esse é o número 6 da revista. So I think we were the 8th people. What was it? I can't remember. Somewhere in there. About the 8th people to become presidential diamond ever in doTERRA. É, eu acho que nós somos o número 8 a conquistar esse ranking. Eu não vou lembrar com exatidão, mas é aproximadamente isso. O número 8 a alcançar esse nível na empresa. So, and today we have become doTERRA Presidential Double Blue Diamonds. E hoje nós somos presidentes com duplo diamante. And I would tell you the way there was simply through 2 pathways. E o caminho para isso alcançar isso foi basicamente dois caminhos. And number one, it was a strong desire to bless and change lives. E a razão disso foi um grande e forte desejo de ajudar e abençoar as vidas de pessoas. You know, it's easy after you hear someone's resume to think about all of their professional experience and want to shine a light on that. É muito fácil você ver o currículo de uma pessoa e ver todas as qualidades dela e pensar o quanto ela conquistou através disso. But truly, the thing that I want to be most famous for was the fact that I was a healer in my own home. Mas, verdadeiramente, eu quero ser lembrada por ser uma curadora, uma pessoa que abençoa outras pessoas dentro do meu próprio lar, da minha família. That what I became an expert at was actually finding and providing solutions for my family. E o que eu me tornei, na verdade, expert foi fazer as soluções naturais para a minha própria família. So the legacy that you see before you is a posterity of wellness. Então, o legado que você vê diante dos seus olhos é uma posteridade de bem-estar. So this is my mission, is to be about a global movement of a healer in every home. Essa é a minha missão. É um movimento global de saúde de uma pessoa que ajuda a outra pessoa, beneficia a outra pessoa, faz um tipo de cura em cada lar. So what I hope to teach people is how to become an expert with your own body and your own wellness and those in your household. E eu quero para cada um de vocês que se tornem experts sobre fazer o seu próprio corpo, a sua própria vida, a sua própria família melhorarem de saúde e terem bem-estar. So what you see here in front of you is a 2-part mission. Aqui na frente de vocês é uma missão de 2 partes. The first you see is the idea of a healer in every home.
E aqui, a primeira é a ideia de ter uma pessoa que propõe a cura, ou ajuda, ou melhora a condição de saúde em cada lar. And the second is to invite other people to partner with me in that movement. E a outra parte são pessoas que querem fazer parceria comigo neste movimento. And you're welcome to read off that slide if you want and try to paraphrase what those two paragraphs say if you'd like. Sure. Nós queremos dar apoio a indivíduos a se tornar o mestre de prevenção e de recuperação de empoderamento dentro, utilizando a Duterra e os óleos essenciais dentro de seus próprios lares. E no segundo, ter parceria mundialmente em compartilhar o estilo de vida e ter um sistema de saúde bem direcionado, onde nós temos livros e temos certificados de óleo CPTG e temos também a experiência para aumentar a capacidade de ter pelo menos 80% de problemas resolvidos dentro de um lar. And what you see down there in the left-hand corner is a picture of some of our amazing doTERRA leaders that we've been able to link arms with in this movement across the globe. E na nossa, a nossa esquerda é uma foto dos líderes, dos nossos principais líderes que nós temos ao redor do mundo, que ajudam pessoas no mundo todo. All right, so let's drop into a couple different topics. This is the first one, and again, you're welcome to read off my slide. Agora vamos falar sobre o meu tópico favorito, e por que eu amo os óleos essenciais. É a perfeita mistura entre a biologia humana, para a biologia humana. I was recently talking to one of doTERRA's top executives, who's a doctor. Eu estava recentemente conversando com um dos topo dos executivos da doTERRA, que inclusive é um médico. And he said, Laura, what we're finding scientifically is proof of divine intelligence. Laura, o que nós estamos descobrindo é prova de uma inteligência divina. He said, there's no way by just regular evolution. Não existe forma por evolução humana normal. That plant chemistry, which is very different from human chemistry, could be such a perfect match for human chemistry. Que a química da planta e a química do corpo humano sejam tão perfeitas de forma química. So I'm about to show you maybe a little bit of a different way to appreciate essential oils. Então eu vou mostrar um pouquinho de uma forma diferente de como apreciar os óleos essenciais. Probably my favorite thing to say about essential oils is this. A forma mais favorita que eu tenho de falar dos óleos essenciais é essa. We are extracting intelligence from a plant that has mastered who it is and what it does. Nós estamos extraindo inteligência de uma planta para uma pessoa e para ela fazer o que ela deve fazer. So, for example, an orange tree knows how to go all the way from a seed all the way to making oranges. Então, uma árvore de laranja, ela sabe crescer através da semente até produzir as suas próprias laranjas. And it hasn't just done it for one lifetime, it's done it for multiple generations. E ela não fez isso apenas uma vez na vida, ela fez isso por várias gerações. So you're talking about true mastery. Nós estamos falando sobre um plano divino. So I want to honor that plant mastery and show how it partners with human chemistry. E eu quero honrar esse plano divino e mostrar como isso funciona na química humana. So there was a gentleman who lived in the late 1400s whose name was Paracelsus. Tem um homem que nasceu no ano de 1500, o nome dele, what was his name, sorry? Paracelsus. Paracelsus. And he actually was the father of many things that medicine relied on for a couple thousand years. E ele foi o pai da medicina para vários tipos de assunto da ciência por vários anos. He only lived 600 years ago. So what I meant was the ideas he brought forward from history and forwarded them that they've been used for a total of about 2,000 years in science.
Certo, ele viveu por 500 anos atrás, mas tudo que ele descobriu e tudo que nós temos de história a partir dele se totalizam 2000 anos, mais ou menos, de ciência. So he defined something as called the doctrine of signatures. Ele desenvolveu uma coisa que se chama doutrina de assinaturas. So I wanted to show you how this works. Quero mostrar a vocês como isso funciona. So what you see in the bottom left-hand corner is a picture of the beautiful flower of clary sage. O que você vê aqui no canto esquerdo é uma foto da linda flor de clary sage, ou seria salves clareia. So I want you to compare that image with the image of the female uterus and fallopian tubes above. Eu quero que você compare essa foto com o útero, a foto do útero de uma mulher. And what do we know about that oil is it's profound for female health. E o que nós sabemos sobre esse óleo é profundamente ligado à saúde da mulher. And what you see on your right is a beautiful image of juniper berries. O que você vê na sua direita é uma linda foto do juniper berry, que é o zimbro. And what we know about juniper berry is it is profound in benefiting things like your blood sugar. E nós sabemos sobre o zimbro que ele ajuda muito com a saúde do seu sangue. And as well as kidney health. E também com a saúde dos rins. And eyesight. E também com a visão. So you can see that a renal corpuscle, which is part of the anatomy of a kidney. Então você vê que a anatomia de um rim, que é essa parte renal, é... And the eyeball, they both resemble the same shape of the juniper berry. E também a foto de um sistema ocular, você vê que eles se lembram muito com a foto do zimbro, do juniper berry. So the doctrine of signatures is the concept that nature shows how the plant can serve the body. Então, o conceito dessa doutrina, ela mostra como o corpo e a natureza pode servir o corpo. One of my most incredible moments ever in my entire doTERRA career. Um dos meus momentos mais incríveis na minha carreira na doTERRA was when I was in Haiti at the distillery for doTERRA. Foi quando eu estava no Haiti para uma destilaria, na destilaria da doTERRA, em uma delas. And I was experiencing vetiver for the first time. E eu estava experimentando vetiver pela primeira vez. I have not been able to find a picture that looks true to the vetiver in Haiti, but this was the best thing I could find. Eu não consegui achar a melhor foto que eu tinha lá do Haiti, mas essa foi a melhor foto que eu consegui encontrar. What the vetiver in Haiti actually looked like was exactly like the image you see on your left. Mas o vetiver que eu vi lá no Haiti parecia muito com a foto que eu vi que você está vendo aí na sua esquerda. Ironically, however, the picture on the left is actually dendrites, which belong to the nervous system of the body. E a coisa mais interessante que você pode ver nessa sua direita é que você está vendo dendritos. Eles são estímulos nervosos do nosso sistema cerebral. So what nature is showing us is how vetiver looks exactly like the dendrites. Então, o que a natureza está nos mostrando é que o vetiver, ele se parece igualzinho com os dendritos, que são estímulos nervosos. So if you understand the purpose of dendrites, they have very much to do with our learning capacity and our ability to work with information. E se você pesquisar sobre os dendritos, você vai ver a capacidade deles de compreensão, de aprendizado e a maneira como eles funcionam no cérebro. And what is vetiver most famous for? But its ability to help us pay attention and to learn more effectively. E o vetiver, as principais coisas boas sobre o vetiver é a nossa capacidade de prestar atenção e aprender melhor. So the exact place that we get the oil from looks like the exact part of the body that it serves. Então, aonde retiramos o vetiver parece exatamente a parte em que o vetiver atua. And as if that wasn't enough already to steal my heart. E se isso não fosse suficiente para roubar o meu coração?
I about fell over when the guy at the distillery. Eu quase caí para trás quando o cara na destilaria. He held up a piece of vetiver root. Ele segurou um pedaço da raiz do vetiver. And he took his fingernail and he peeled off like what was like a bark on the root. E ele colocou a sua unha e ele retirou um pedaço como se ele tivesse ali cravando a unha na raiz. Which looked exactly like the myelin sheath on a nerve. Myelin sheath? Yeah, so myelin sheath is, there's actually a coating, a sheath around a nerve, and it's called myelin sheath. And so the bark looked exactly like that myelin sheath on a nerve. Uma membrana ao redor do nervo. É uma, tipo uma casca de membrana. Então ele falou que quando ele fez isso, quando ele tirou essa parte no vetiver, na raiz, se pareceu exatamente igual como essa membrana a cerebral. Exatamente como ela é, essa capa que vem ao redor do nervo. So I looked at Dr. Hill, I was there in Haiti with him, and I said... O Fernando está dizendo aqui que é bainha de mielina, que recobre o nervo. Muito obrigado, Fernando. Sorry? And so I said to Dr. Hill, like, doesn't that look like a nerve to you? And he said, Laura, if you could extract a nerve from the body, it would look exactly like that vetiver root. Ela estava falando isso com o Dr. Hill, e ela falou, Dr. Hill, isso não parece com um nervo? Ele falou, Laura, se você pegar um nervo do corpo, você vai ver que parece exatamente como esse vetiver. It was pretty incredible. Okay, this is one of my favorites. Esse é um dos meus favoritos. Foi bem incrível. So you're looking at a peppermint leaf. Então você está olhando para uma folha de peppermint. And then you're looking at more of a microscopic picture of a peppermint leaf. Então agora você está vendo uma imagem microscópica da folha de peppermint. And up close it looks like beads of sweat on the skin. E bem de perto parece como gotas de suor na pele. And what do we know about peppermint? E o que nós sabemos sobre peppermint? It's fantastic for cooling the body. É fantástico para deixar o corpo mais refrigerado. So I hope you have appreciated my indulgence in showing you how much I revere the intelligence of plants. Eu espero que vocês tenham aproveitado e gostado dessa minha revelação sobre a inteligência das plantas. There's so many different ways I could approach the topic, but that's probably one of the most fun for me to share. Existem várias formas de eu aproximar sobre esse tópico, mas essa é uma das formas que eu mais gosto. So, if you'd like to read, these are some topics I'm going to cover. If you want to just read that list, that'd be great. Por que eu amo a Duterra? Porque tem produtos únicos, por conta da cultura e a sua credibilidade. É uma iniciativa global e ela tem a categoria certa no momento certo e por conta da sua compensação comprovada. So there's so many reasons I love doTERRA, and these are just a few that I'd like to share with you. Tem tantas formas e razões pelo qual eu amo a doTERRA, e essas são algumas que eu gostaria de compartilhar com vocês. All right, first, I just want to share my deep love for all of our owners. E primeiro, eu gostaria de demonstrar meu amor profundo por todos os nossos fundadores. Because when I joined doTERRA, there was so few members, I have worked with the owners from the beginning. Então, como no início da doTERRA havia tão poucos membros, eu trabalhei com os fundadores desde o início. So I know each of these people well. Eu sei, conheço cada uma dessas pessoas muito bem. And I wanted to add my witness as to their incredible leadership, their incredible integrity, and their incredible courage. E eu quero acrescentar a minha testemunha da sua incrível liderança. Leadership, integrity, and courage. Integridade e coragem. Sorry, Laura. No worries. You're doing awesome. Thank you. So I am so grateful to be partnered with a company like doTERRA to fulfill my mission of a healer in every home. Eu sou muito grata em ter a parceria com a doTERRA e ser uma pessoa que cura e ajuda alguém em cada lar. The next thing I wanted to emphasize is the uniqueness of the doTERRA culture. E outra coisa que eu quero enfatizar é a parte única sobre a cultura da doTERRA. So you can see that the size of the gears here represent the focus of a company.
E aqui você vê nessa parte qual é o foco da empresa, aqui nesse mecanismo. I think it's very fair to say that most, nearly all direct selling companies are very business focused first. Eu devo dizer que é justo dizer que a maioria das empresas de venda direta, elas focam muito no negócio. Then product, then people. Depois os produtos e depois as pessoas. Whereas with doTERRA, we're people focused first. Então, na doTERRA, nós temos o foco primeiro nas pessoas. Then our amazing products. Depois, nossos incríveis produtos. And then our business opportunity. Depois, a nossa oportunidade de negócios. We often say that we're actually a human development company disguised as an essential oil company. Nós geralmente dizemos que nós somos uma empresa de desenvolvimento humano disfarçada dentro de uma empresa de óleos essenciais. And what brings me so much joy is every single one of these gears is a glorious part of my doTERRA life. E eu devo dizer com muita alegria que cada um desses mecanismos faz parte da minha grande alegria na doTERRA. Our business opportunity is probably one of the grandest, if not the grandest, in our entire industry. A nossa oportunidade de negócios é uma das maiores, se não a maior oportunidade de negócios na nossa indústria. So when we shed that kind of light on our opportunity, it then shows just how much brighter the other parts shine. Então, quando nós mostramos uma luz nessa parte, as outras partes ganham uma potência muito maior. One of my favorite things about what we just talked about. Uma das minhas coisas favoritas que já falamos. Is that we actually lead with our product. Nós lideramos com nossos produtos. Whereas most companies lead with their opportunity. Onde a maioria das empresas lideram com a sua oportunidade. Now what's important about that is that we have 85% of consumers who buy irregardless of the opportunity. E a razão disso acontecer é porque nós temos 85% de clientes que compram independente da oportunidade. So if you came to doTERRA to create a residual income. Então, se você veio para a doTERRA para criar I got a problem with that word, I never remember in Portuguese. Renda residual. Renda residual. Thank you, Aparicio. I love it. So, let's see, I lost my train of thought. What was I saying? So, well, yeah, so what's important about that is if people come and only buy product for the business, then if they're not doing the business, they don't keep buying the product. Yeah. Então, o que acontece é que se essas pessoas estão fazendo... if they don't buy the product, they... So you can figure out how you want to say this, but the difference is if it's opportunity driven and people are only buying those products, right. They want the opportunity, and if they don't want the opportunity anymore, they take away their purchasing. But people buy our products irregardless, which means they stay and they buy forever. Right. Só a grande diferença é que você pode ficar e fazer um negócio e comprar os produtos por conta disso, mas a grande maioria simplesmente compra o produto independente da oportunidade e eles param de comprar se eles quiserem ou não, mas a grande maioria fica para o resto da vida porque eles gostam simplesmente do produto e não necessariamente de fazer um negócio. And what you see here on the slide is the claim that we have an oil for that we literally have an oil for everything. Aqui você está ouvindo aqui a nossa frase, que nós temos um óleo para isso. Nós temos literalmente um óleo para tudo. And I'm here to add my witness. You give me a problem, I promise you I'll find you an oil for it. E eu sou testemunha disso. Eu prometo que vou achar um óleo para qualquer coisa. All right, so what does that mean? That means we have unbelievable, record-breaking retention. Nós temos uma quebra de recordes que é impressionante, incrível, de 65%. And by the way, most companies measure their retention annually. E a propósito, a maioria das empresas fazem o cálculo da sua retenção anualmente. And in doTERRA, we measure our retention quarterly. E na doTERRA, nós medimos a nossa retenção a cada semestre. Do you know what our... Trimestre, sorry, yeah. You know what our retention rate is annually?
Sabe qual a nossa taxa de retenção anualmente? It's 80%. É 80%. So if you're a customer, what that says to you is these people like their product. Significa para você é o seguinte, essas pessoas gostam desses produtos. And if you're building a business and an income, e se você está fazendo um negócio, né, criando uma renda residual, what that means for you is it'll actually last. Significa para você que isso vai durar. So it's so important that we have products that are unique and that are consumable. É muito importante ter produtos únicos e que eles são consumíveis. Having done doTERRA for 12 years, I cannot believe how amazing it is that so many of my customers continue to buy oils after all these years. E depois de 12 anos na empresa, é tão incrível que os meus clientes ainda consomem os produtos depois de tantos anos. So one more thing, another thing I wanted to mention about why I love doTERRA. Porque eu amo a doTERRA. Is how we do our sourcing. É como eles fazem obtenção do produto. Yeah, there's not a word in Portuguese exactly for that, for sourcing. Mas seria obter o produto, né? Como nós obtemos o produto? Colheita. Obrigado, Rodrigo. I don't know if you've ever thought about it, but did you realize that what's in your bottle of oil has everything to do with the soil that it came from? Eu não sei se você já percebeu, mas a sua a garrafa do óleo, o vidrinho de óleo, tem tudo a ver com o solo da onde veio o óleo. I've actually had the opportunity to stand in one of our lavender fields in Bulgaria. E eu tive a oportunidade de estar em um dos nossos solos da Bulgária. De lavanda, lavanda do terra. Which would be similar to what you see on the left. E é bem parecido com o que você vê na esquerda. What you see on the right is a lavender field in Utah. E o que você vê na direita é campo de lavanda em Utah. So what I love about doTERRA is they choose to get their oils from the best place that they grow in the world. E o que eu gosto na doTERRA é que eles escolhem os seus óleos dos melhores lugares, do melhor solo ao redor do mundo. I can tell you that the weather and the terrain in Bulgaria is not the same as it is here in Utah. E eu devo dizer que o clima e o solo não é o mesmo na Bulgária e aqui em Utah. Again, one of the things I love about doTERRA is the unbelievable, incredible effort they go to do this kind of sourcing. E o que eu devo dizer, eu amo na doTERRA é esse incrível esse trabalho de eles irem até o lugar para fazer essa colheita, e é um grande trabalho que eles têm. And even more so that they've made it 96% exclusive. E é mais incrível ainda porque 96% disso é exclusivo. A lot of our competitors like to claim they get the oils from the same place we do. Muitos dos nossos concorrentes dizem que conseguem os óleos no mesmo lugar que a gente consegue. Which is absolutely not true. Mas isso não é verdade. doTERRA has gone to great lengths to bring us the best quality essential oils from all over the world. A doTERRA, ela teve muito trabalho em trazer os melhores óleos essenciais ao redor do mundo. So I'm taking you on a journey where we're thinking about soil. Estou levando vocês numa jornada onde nós estamos pensando no solo. And then kind of walking through the process of how we get to have an essential oil. E até o processo de como nós conseguimos ter os óleos essenciais. And it takes not only the plants themselves, but the people who bring them to us. Mas não depende só da planta, porque também depende das pessoas que trazem esse produto até nós. And I'm so proud to be associated with doTERRA and its co-impact sourcing program. E eu tenho muito orgulho de estar em parceria com a doTERRA e com o projeto de co-impacto. Again, talk about a people-focused company. Mais uma vez, é uma empresa que está focada nas pessoas. You may not know, if you haven't been around essential oils, just how corrupt this industry is outside of doTERRA. Eu não sei se você sabe, se você não conhece muito sobre óleos essenciais, o quão corrupto é as empresas fora da doTERRA. So I'm so glad that doTERRA chose to get rid of the middleman and the brokers and that corruption
and they directly source their products from the natives in those countries. Eu sou muito orgulhosa da Doterra de terem se livrado do atravessador, das pessoas que eram corruptíveis e todas as pessoas que faziam essa travesseria, essa travessa entre a pessoa que colhia lá nas culturas, diretamente na comunidade, até chegar a nós. I've had the privilege of traveling to about 5 different international locations where we do our sourcing. Eu tive a oportunidade de viajar para 5 locações diferentes onde nós fazemos a nossa colheita. And one of those places 2 years ago was the Amazon. Um desses lugares, 2 anos atrás, foi a Amazônia. And I loved Brazil. Absolutely loved being there. O Brasil. I thought I was going to be scared in the Amazon, but I absolutely loved being in the Amazon jungle. Eu achei que ficaria um pouco com medo, mas eu adorei estar na Amazônia. Because all anybody told me is there's like 94 different ways to die. Porque o que as pessoas me contavam que havia 96 jeitos diferentes de você morrer. But instead, I was just totally taken by the energy there, and I absolutely loved every piece of my experience. Mas o que aconteceu é que eu fui tomada pela energia daquele lugar e eu absolutamente amei essa experiência que eu tive. And when I considered the journey that I took just to go stand in front of one copaiba tree. E quando eu considerei a jornada, a experiência que eu tive para estar de frente para uma árvore da copaíba, it helped me understand the journey that copaiba makes to come to me in a bottle. Me ajudou a entender a jornada que a copaíba acontece com a copaíba para chegar até mim. So I can't help but take a drop out of one of those bottles and not think of that gentleman who's out tapping that tree for me in the Amazon jungle. E eu não posso deixar de lembrar que ao abrir um vidrinho de copaíba, de lembrar daquele homem que está lá furando a árvore de copaíba para extrair o líquido. I just love seeing the difference that we're making in people's lives by providing these opportunities for them to participate in our sourcing. Ajudar essas pessoas em mudar a vida delas ao quando elas fazem a colheita do óleo essencial. So when you're like me, when you pick up a bottle of an oil, I want you to remember somebody across the globe who has put in so much effort to bring that oil to you. Então, como eu quero que vocês se lembrem de algumas pessoas ao redor do mundo, que quando vocês abrirem o seu frasquinho, vocês vão lembrar dessas histórias. I've mentioned the vetiver and the people that I met in Haiti. Eu falei do vetiver e das pessoas que eu conheci no Haiti. And being able to stand in the lavender and the melissa fields in Bulgaria. Eu pude ver os campos de melissa e lavanda na Bulgária. I have team members who've gone all the way to Nepal and been with the people there. Do meu grupo de pessoas que foram para o Nepal estiveram lá. I've been to Guatemala and been with the people there as well. Também fui a Guatemala e estive com as pessoas lá. And I'm just so humbled when I understand what people are doing to source our frankincense in Somaliland. E eu tenho muita humildade ao falar do projeto da Somalilândia, quando eu vejo o que eles estão fazendo lá com esses projetos. And I love that we're providing not just income, but also education and medical provisions. E nós não estamos só dando dinheiro para essas pessoas trabalharem, mas também estamos promovendo a educação e medicamentos para aquela vila. So one of my campaigns is shared on this slide. Uma das minhas campanhas é mostrar esse slide. And what it says is shop and make a difference. O que diz é compre e faça a diferença. So every time you purchase a bottle of doTERRA's oils, I want you to think about the lives you're blessing. Então, toda vez que você comprar uma garrafinha, um vidrinho de óleo essencial, eu quero que você pense na vida das pessoas que estão atrás desse vidrinho e que estão sendo abençoadas por isso. So the next thing I wanted to share about why I love doTERRA is our quality. E outra coisa que eu queria dizer, por que eu amo a doTERRA, é sobre a nossa qualidade. So we've gone from the soil, to the people harvesting it, to it coming into a bottle for us. Então eu falei do solo e das pessoas que fazem a colheita, e agora como fazer os óleos chegarem até nós.
One of my favorite quotes to share about doTERRA oils is this one from Dr. David Hill. And then you're welcome to interpret that. Eu gosto sobre os óleos essenciais, é essa frase do Dr. Hill. A coisa mais importante, a característica mais importante de um óleo essencial é a sua potência. I think a lot of people don't understand the incredible effort doTERRA goes to ensure absolute pure quality on our behalf. Eu acho que as pessoas não entendem a dificuldade e o trabalho que a doTERRA tem de trazer realmente a melhor qualidade para chegar até nós. It's so important to know that when you're comparing our product to other essential oils, we are not playing in the same sandbox. Quando nós estamos mostrando nossos produtos em comparação a outros produtos, nós não estamos brincando na mesma terra de areia. Because all the other companies have adulterated oils, they won't allow that testing to be published by third parties. É por conta das empresas ter... Ela deu uma congelada. Por conta das empresas terem adulterações nos óleos, elas não permitem que elas sejam testadas por empresas independentes. Tem testes adulterados e os óleos... Am I back? You froze, yeah. I told you it's gonna happen. She's done good, right? We've gone this whole time. And yes, then comparison, right? doTERRA's pure products, they have no problem with third parties publishing their testing results on our oils. E na doTERRA, nós não temos problema nenhum em ter outras empresas publicando os testes dos nossos óleos. So, I know this is a lot to take in, probably in a foreign language, but this is sharing all the different tests that our oils must go through in order to be approved as certified pure. Eu sei que isso é uma dificuldade, uma vez que a gente está falando em outra língua, mas esses são todos os testes que a doTERRA faz para colocar esse óleo até nós. This is my favorite test to talk about. E esse é o meu teste favorito. So if you put your hands together, like this. E põe a sua mão junto, assim. Picture that you're representing a molecule of an essential oil. Então imagine que você está representando uma molécula dos óleos essenciais. And synthetics are so good that they're very, very deceiving and it's hard to know if they're present. E os sintéticos, é muito difícil saber se eles estão presentes. Eles são muito traiçoeiros. So doTERRA does what's called a chirality test. E a doTERRA faz o que a gente chama de teste de quiralidade. And this is how they can prove if an oil is pure or if it has synthetic components. E assim que a doTERRA prova se os óleos essenciais são sintéticos, se tem componentes sintéticos ou se ele é puro. It's so expensive for doTERRA to do all of this testing, but they are uncompromising in their commitment to quality. É tão custoso, custa muito caro para a doTERRA fazer todos esses tipos de testes, mas elas estão, a doTERRA está com compromisso de atestar a pureza. So when you split open a molecule, quando você separa uma molécula, if it's real, it'll create a mirror image. Se é real, ela vai criar uma imagem duplicada em espelho. But if it's fake or synthetic, it'll, do you see the difference? It'll actually create two of the same hand. Mas se é falsa, na verdade, ela vai criar uma mão igual à outra. So I'm so grateful they go to such lengths to prove whether or not it's pure. Eu sou muito grata por eles irem a esforços tão grandes para provar que o óleo essencial é puro. So I wanted to talk a little bit about doTERRA in our everyday lifestyle, and there's so many ways we can enjoy the oils. Eu vou falar um pouco da doTERRA e o nosso estilo de vida. Então, há tantas formas da gente aproveitar os óleos essenciais. So, first of all, especially when you're a new country and you don't have all the products. Especialmente quando você é novo em algum país e não tem todos os produtos. I printed out your price list. Eu imprimi a lista de preços. So I could look at what you have. Para saber o que vocês têm. And I want you to know you have more... Way more than we had when we started America. Eu quero que vocês saibam que a gente tem, vocês têm muito mais do que a gente tinha quando a gente começou nos Estados Unidos. So my invitation to you is to spike your life with essential oils. Meu convite a você é que você agite a sua vida com os óleos essenciais. So no matter what, if it's laundry detergent or dish soap, add an oil to it.
Não importa que seja um detergente ou uma, na hora de lavar a roupa, onde for, use os óleos essenciais. So no matter what you're taking care of, your garden, your pets, your home, your body. Não importa se você está cuidando do seu jardim, dos seus animaizinhos, da sua casa, do seu corpo. So maybe you don't yet have the doTERRA laundry soap. Às vezes, talvez você ainda não tenha o sabão de detergente da doTERRA. But you can absolutely add our essential oils to your laundry. Você pode colocar óleos essenciais nas suas roupas para lavar. So I call this spiking your life with doTERRA. Eu chamo isso de dar brilho na vida com a doTERRA. I don't know how well this translates, but you know the term spike comes from like a drink, like you spike a drink, like you add. Do you know that term, right? Like you're making a mixed drink and it's like maybe soda, but then you add something to it. So it's like that same idea that you're spiking your life with everything with essential oils. A ideia dessa palavra spike seria você misturar com uma bebida, né? Você dá toque a mais. Você cria uma coisa que é tipo uma bebida gaseificada e você coloca uma gotinha de coisa a mais para que ela ganhe mais vida. So one of the things I like to invite now as you start to get more products in the doTERRA product line. Quando vocês começarem a ter mais produtos na linha da doTERRA, o que eu quero convidar a vocês... is you start looking for products where you're already spending money and switch your purchasing to doTERRA's pure essential oil products. Eu quero que vocês olhem para os produtos que vocês estão gastando seu dinheiro e que vocês podem substituir pelos produtos da doTERRA. So this was our graphic comparison where we took a typical product and showed how the same dollars could be transferred to be spent on doTERRA's products. Esse aqui é um gráfico que nós mostramos com a mesma quantia em dólar dos produtos, como a gente poderia substituir por produtos naturais da doTERRA. So, for example, on the bottom shelf of this image, you see the Purify oil. No final dessa prateleira, você vê o óleo de Purify. So I don't know if you do this in Brazil, but it's very common in the US to use dryer sheets, scented dryer sheets, in your dryer. É muito comum nos Estados Unidos usar uma flanela de papel dentro da sua gaveta. But they're super, super toxic. Go ahead, sorry. Secadora de roupas. So you said dryer sheets in the dryers, right? Yeah, they put them in the dryer. They're called dryer sheets. Yeah, você põe na secadora de roupas. É uma folha de papel que você põe dentro da secadora de roupas para dar cheiro na roupa. Oh, right. I didn't know about that. Cool. But they're extremely toxic. They're just loaded with synthetic aromas. Mas esse tipo de coisa que você adiciona, geralmente que tem cheirinho, eles são muito tóxicos e eles estão cheios de sintéticos. My husband can't even walk down the grocery store aisle where those things are. He has to plug his nose because he can't handle the smell. Meu marido nem consegue entrar na fileira onde tem essa parte no supermercado de produtos de limpeza, ele tem que tampar o nariz, porque isso faz muito mal para ele. So instead, what we do is we use what are called dryer balls. I don't know if you have those, they're like a yarn ball. And we just drop our oils on them and then throw that in the dryer, and it's much better. Sim, é como um aromatizante, né? Como a Fernanda disse, que um aromatizante que você pode colocar dentro dos lugares. Então você pode pegar um pequeno algodão e pingar algumas gotas de óleo essencial e colocar nesses lugares. E ele vai fazer maravilhas. Another example of an opportunity to repurpose and replace the dollars you're already spending is to start making your own amazing natural cleaning products. E uma coisa que você pode dar um novo propósito e substituir são as nossas linhas de produtos naturais, porque você pode fazer disso um produto natural, como no caso até amaciante é possível também fazer. So with ingredients as simple as like baking soda or vinegar. Ingredientes simples como vinagre e também Aparício. Baking soda is a good one, Laura. Thank you so much for that. Is bicarbonato. People here are helping me, so they are awesome. Good. Obrigada, gente. É bicarbonato de sódio. Minha cabeça está girando em milhões aqui.
Então, o bicarbonato de sódio também é uma forma muito simples de até lavar roupa. Você não precisa de sabão. É só colocar bicarbonato, óleo essencial e vinagre com óleo essencial e faz o efeito. Go ahead, Laura. Thank you. Yeah, you bet. So this is just so fun. Like you get an empty spray bottle and you add one of your base ingredients or a bucket or whatever, and then you add your oils and voila, you have amazing cleaning products. Então, é uma coisa muito simples, como você pegar um jarro de água e pegar um desses produtos, como bicarbonato ou vinagre, e adicionar os seus óleos essenciais. E, voilà, de repente você tem um produto natural que pode limpar tudo. I don't have any dangerous, yucky chemicals in my house. None. Nenhum tipo de produto químico sintético na minha casa. Another place you can look is places like a gym bag or camping or hiking or a bag somebody would take to work and the opportunity to replace everyday items with doTERRA items. E uma das outras oportunidades que você tem é numa bolsa de academia, onde você vai para o trabalho, você leva ela para algum lugar. Então, é uma ótima oportunidade também de substituir algumas coisas que teriam dentro dessa bolsa. And even though you may not have the hand sanitizer yet, it's very easy to make your You actually do. It's new this month. Oh, you guys got it? It's launching this next month. They are already announced it, and some people got it first in the leadership retreat we had. Nice. So I'm so excited that we have right now. So, That's good. But you can see things like the deep blue rub. sim, você pode ver agora que nós temos a limpeza de mãos do On Guard. Então você também vê coisas como o Deep Blue. You know, all those things that keep us moving gracefully. E coisas incríveis que podem nos ajudar a ter mais movimento. Here's a fun one as well. I know you have the Virage collection, so let's talk about some fun ideas here. Eu sei que você tem a coleção Verage, então vamos falar de umas coisas legais aqui. So again, along the lines of Spike Your Life with doTERRA. E nesse momento de você fazer essa mudança de substituição de coisas com a do Terra. And then repurposing the dollars you're spending and replacing maybe more toxic items in your household. Em dar mais propósito para a sua vida e substituir com coisas naturais na sua casa. There's a lot of really cool things you can create. E muitas coisas incríveis que você pode criar. So this is a recipe for making your own makeup remover pads. Ok, esse é uma receita que você pode ter para ser um removedor de maquiagem. And I promise everyone that I will translate everything and pass it on. Eu prometo a todo mundo que nós vamos traduzir certinho e colocar essa receita nos nossos canais, tá bom? And you can see ingredients right here, like our fractionated coconut oil, Você pode ver ingredientes como óleo de coco fracionado, our Virage cleaner, nosso o Verage, que é o que limpa. cleanser, not cleaner, cleanser, sorry. And then the lavender or geranium oils. E o lavanda e o óleo de gerânio. Yes, I'm so grateful to pass these recipes on to you. Cool, thank you. And here's a homemade lipstick. E aqui é um batom feito em casa. So really great natural base ingredients. São ingredientes básicos. And then using like a cinnamon or a peppermint as part of that mixture. E você vai ver então canela e peppermint como parte dessa mistura. So now imagine what it's like for someone to kiss you if you have cinnamon or peppermint in your lipstick. Imagina como é ter alguém beijando você tendo canela e peppermint nos seus lábios. Maybe this would be a good time to teach that cinnamon is also an aphrodisiac. E também é uma coisa muito boa de ensinar que a canela, ele é bem afrodisíaco. There are several oils that are aphrodisiacs. Existem vários óleos que são afrodisíacos. So I just hope to be drawing your interest and your curiosity. Eu espero estar direcionando a sua curiosidade e seu interesse. So here would be a natural powder foundation that could be created. Então, essa aqui é uma base natural que poderia ser criada. And then here showing that tea tree oil would be added to those natural ingredients. E aqui você vê o óleo de melaleuca sendo adicionado a esses ingredientes naturais. Tea tree has been shown to be so beneficial for skincare. E o melaleuca, ele mostrou ter muitos benefícios aos cuidados da pele. Now here's a real homemade item for you. Aqui é um item muito legal de se fazer em casa. So either you can make your own mascara.
Você pode fazer a sua própria máscara de cílios. And then you can use like a lavender or a rosemary oil because it helps encourage the lashes. E você pode usar lavanda ou rosemary porque eles realmente aumentam os cílios. Or you can take your mascara that you already have. Você pode pegar a máscara que você já tem, né? And you can spike it with an oil. E você pode colocar um pouquinho com um óleo, umas duas, três gotinhas lá dentro. So you can put like a drop of rosemary oil in there. Você pode colocar uma gota de rosemary. And then now you're putting it on your lashes every day and you're getting lash therapy. E você colocar um pouco no seu cílio todos os dias é como se ter uma terapia de cílios todos os dias. I wanted to really feature and show off this Verage line. Eu quero muito mostrar essa linha do Verage. It's such a beautiful collection. É uma coleção incrível. I use all these products every day. Eu uso todos esses produtos todos os dias. And look at all the amazing plants that are contained in each product. E olha as incríveis plantas que tem dentro de cada um desses produtos. So one of the principles I'd like to teach you about essential oils. Um dos princípios que eu gostaria de ensiná-los sobre os óleos essenciais. Is that each of them are like an employee that you hire to do a job for you. É como se eles fossem um funcionário que você contrata para fazer um trabalho para você. So think about this here where you have wild orange, tea tree and basil that have come together and you can hire them to clean your face. Então você olha para a laranja selvagem, a melaleuca e o manjericão que você pode contratar para limpar a sua pele. Whereas these oils here come together to create a tonifying effect on the skin. E esses óleos juntos, eles vão trazer um tonificante para a sua pele. And then you have this amazing collection of oils, frankincense, Hawaiian sandalwood, lavender, myrrh, helichrysum, and rose, that all come together to do an amazing treatment on the skin. Imagina esses óleos aqui que fazem um tratamento incrível na pele. O líbano, a sandalwood, que é o havaiano, o lavanda, o mirra, o sempre viva e o rosa. And then lastly, you put on top this amazing collection of plants to come together for moisturizing. Você vê essas plantas juntas para fazer exatamente esse creme. All right. So, oh, this part wasn't supposed to be there. Hang on one second. I forgot that we're using my version, not Aparicio's version. Oh, Aparicio's version, yeah. Those were my notes to him. Let me get rid of it really fast. I have a question. You see, in Verage line, there is a oil there that we don't have that oil solo. We only have that oil mixed in the mix of Verage. Why we have some oils that is in the mix, but we don't have that alone, the solo oils? Oh, I see what you're saying. Traduz a pergunta, Letícia, por favor. Eu perguntei porque tem muitos óleos que a gente olha em mix, em que você vê lá um nome que você nunca viu de um óleo essencial. E ele não existe solo, ele só existe na composição de mix, né? No caso, por exemplo, aqui do creme, vemos o Sia Buckthorn. Nós não conhecemos o Sia Buckthorn sozinho, só conhecemos dentro da mix. Just so you don't feel bad, we don't have it either. I said, just so you don't feel bad, we don't have Sia Buckthorn either. Right. We can't buy it either. It's only in that product. We can't buy it as an oil. Why is that? Probably supply chain. Supply chain, yeah. Ela falou que isso acontece por conta da forma que ele vamos dizer assim, distribuído. Então, ele tem menor quantidade. I would love to have that oil. It's a great oil. Yeah, eu adoraria ter esse óleo. É um óleo incrível. Okay, so I just have a few last things to add to our conversation. Let's see, what time is it? Let's get through it and then we'll kind of see where we're at time wise. I've got to get to my granddaughter's birthday party, so I can't. Questions, Laura, so whenever you feel okay. Like you could. All right, we'll just wrap up with a couple last thoughts here. Yeah, os pensamentos finais, porque ela tem que correr ainda para a festa de aniversário da filha dela, da neta dela. So I just wanted to share a couple last thoughts in conclusion for our time together. And one is like, what do we do in doTERRA? E eu quero falar dessas últimas coisas e o que nós fazemos em doTERRA. And it's as simple as what you see here before you. É simples como você vê aqui. Nós usamos o produto, nós compartilhamos o produto e nós ensinamos outras pessoas.
We invite people to be an expert in their own home. Nós convidamos as pessoas a serem experts no próprio lar. And then share what that can look like. Nós compartilhamos como é fazer isso. And then teach people to do the same thing. Nós mostramos e ensinamos a pessoa a fazer o mesmo. So in essence, our business is very, very simple. Em essência, o nosso negócio é muito simples. One thing I want to speak to any of you who are building a business in doTERRA. Para as pessoas que estão construindo um negócio na doTERRA, quero falar para vocês. Is I want you to stay really, really clear about how to create success. Eu quero que vocês tenham claro isso em mente sobre o que é fazer sucesso. So I have news for you. People do not duplicate. Eu tenho novidades para vocês. As pessoas não se duplicam. So, but processes do. Mas os processos, sim, os processos duplicam. So in doTERRA, we have a recipe for success. Em doTERRA, nós temos uma receita para o sucesso. Which needs to be carefully followed. Deve ser acompanhada bem cuidadosamente. You can't leave any of the steps out. It's like baking a cake. And if you don't bake it right, it'll fall. É como fazer um bolo. Você não pode deixar nenhum dos passos para trás. Se você não acompanhar a sua lista de fazeres, o seu bolo vai cair. But have you ever seen a cake when it comes out of the pan? Você já viu um bolo quando ele sai de dentro do forno? It's not that pretty. Não é tão bonito. So the people part is we get to frost the cake with who we are. Nós colocamos coisas no topo do bolo, né? Enfeitamos o bolo com quem nós somos. So I want you to commit to follow the recipe. Eu quero que vocês se comprometam a seguir a receita. And then frost it with who you are. Depois, coloque as coisas gostosas ao redor com a sua personalidade. Because people trust you. Porque as pessoas confiam em você. And then when they bite into the cake, quando eles forem provar do bolo, it would be kind of gagging if the whole thing was all frosting. Vai ficar um pouco estranho se tudo aquilo for a mistura e não ter a forma, o bolo dentro. So you're bringing people to that feast and letting them taste the amazing lifestyle that doTERRA is. Então, o seu trabalho é ajudar as pessoas a provar todo esse sabor sobre o que é ser membro da doTERRA e o que é ter esse estilo de vida. So again, remember to follow the recipe for success. Novamente, lembre-se, siga a receita para o sucesso. And then be yourself in the process. E seja você mesmo no processo. So this comes from our build guide. Esse é do nosso guia de liderança. So my invitation is, it's imperative that you choose to hire doTERRA to help you create your dreams come true. Então, talvez seja importante, seja muito importante que você tenha parceria com a doTERRA para fazer os seus sonhos se tornarem realidade. So get really clear, are you hiring doTERRA to help you be more healthy? Esteja bem claro de que você está contratando ou tendo parceria com a doTERRA para ajudar você a ser mais saudável. Are you hiring the doTERRA opportunity to help you create better income? Você está aceitando a parceria de negócios para ter uma melhor renda? Are you hiring the doTERRA opportunity to give you the choice to use your time differently? Você está aceitando a parceria de usar o seu tempo de forma diferente? Are you hiring the doTERRA opportunity to be engaged in work that feels more fulfilling to you? Você está aceitando a parceria de ter mais propósito e de ter essa meta de ajuda mútua? So no matter what it is, create a vision of what it is you hired doTERRA to help you create. Não importa qual é a visão do que você quer fazer a doTERRA para você, do qual é a meta de parceria. As well as decide what is it that you want to bring to the world as far as solutions. Decida você mesmo o que você quer trazer para o mundo quando se trata de soluções. So ask yourself, what am I solving for? Pense em você mesmo, o que eu estou resolvendo, solucionando. You know, what do I feel called to solve? Qual é o meu chamado para resolver, para solucionar? And who do I feel called to serve?
e quem eu me sinto chamado a servir. So when you combine the power of your dreams and the power of... O poder dos seus sonhos. Sorry. No, I'm sorry. And with the power and then the power of rising to the call. Então você mistura o seu sonho com o poder do seu chamado. This is what will fuel your heart to stay in the game of success. Isso é que vai preencher o seu coração a permanecer no jogo do sucesso. So I stand as a witness before you, along with many of my top leaders. Eu estou aqui como testemunha em frente a vocês, junto com os meus top líderes. That dreams really do come true with doTERRA. Os sonhos realmente se tornam realidade com a doTERRA. And I can tell you that each of these people has experienced purpose in all four of those areas: health, wealth, time, and purpose. Então, todas essas pessoas experimentaram sucesso com saúde, bem-estar, propósito. Health. Did you get them all? Sorry, it's health, wealth, time, and purpose. Sim, tempo, propósito, saúde e bem-estar. And it's so joyful to do it together. E é incrível fazer isso junto. Many of the people you see before you. Muitas dessas pessoas que você vê na sua frente. Have been lifelong friends. Têm sido amigos pela vida inteira. Or family members. Ou membros da família. And it brings me so much joy that we do doTERRA together. Me traz muita, muita alegria em fazer a doTERRA juntos. And that is the end of my presentation. Esse é o final da minha apresentação. Thank you, Laura. Thank you for your patience as well. You bet. I've got just a couple minutes, Aparecio, if there's anything I can answer or add based on what you've heard. It's going to be two very quick questions then. So one person asks, is that better if you focus your attention in talking about the product and the benefits of the oils instead of just approach people straight with the business? The answer is yes to both, right? But abordar a pessoa com o produto ou com o óleo. But the business isn't a standalone, right? So the business is always part of this package of this lifestyle that we're moving across the planet. O negócio não está sozinho, ele faz parte desse pacote que existe a doTERRA e esse pacote que faz a vida da doTERRA. You definitely need those people that you're partnering with that believe in that message and want to spread that message. Você precisa dessas pessoas que acreditam nessa mensagem e querem com você espalhar essa mensagem. But remember that 85% of our consumers are consumers. Lembre-se que 85% dos membros são consumidores de óleos apenas. So we teach you to write a names list. Nós te ensinamos a fazer uma lista de nomes. Think about the people who would love the health benefits. Pense naquelas pessoas que gostariam dos benefícios da saúde. And also think about the people you could partner with in creating a successful business. E também pense naquelas pessoas que você gostaria de ter uma parceria e de ter um negócio bem sucedido. It's very important that early on you are seeking business partners so that you start out with good business structure right at the beginning. É muito importante que logo desde o início você busque parceiros de negócio para você começar logo no início com uma estrutura de negócio bem montada. If you only seek customers, then you actually don't have a team structure to work with and you have to take care of all of them by yourself. E se você apenas está buscando usuários de óleos, você não vai ter uma estrutura de liderança para fazer um negócio e você vai ter que cuidar de todos eles você mesmo. So you are looking for leaders to help you run a wellness community. Você está buscando por líderes que vão te ajudar a administrar e executar essa comunidade de bem-estar. Okay, that's my answer to that question. Yes, excellent. I think we're good. It's 6:15, I promise you this time. Yeah. Thank you so much. Muito obrigado. Yeah. It's been great to have you here with us. We learned so much today. Oh, I'm so grateful. And you're welcome to have my PowerPoint, use it, translate it, work with it. If I can help in any other way, let me know. Thank you. Thank you so much. Thank you. Happy birthday to your grandchild and have a great time. Thank you so much for being here with us. Thank you so much. I'm excited. She's turning 5, so it's an exciting day. That's a good thing. Yes. Thank you. Okay. Take care. Ciao. Thank you. Bye bye. Thank you. Ela tá pessoal, fazendo um aninho. Então, ela tá saindo correndo para lá.
Aparício, eu devo dizer para você, Aparício, chegou uma hora ali que ela falou da inteligência da planta e eu me segurei aqui para não começar a soluçar de chorar. E aí eu perdi um pouco o meu raciocínio na tradução. Eu vi, eu também estava assim com nó na garganta. Você dá para entender isso? Dá para entender a origem divina disso? Gente, eu não sei o que vocês acharam. Pode escrever aqui no chat as suas opiniões. Eu gostaria de ver as suas opiniões aqui no chat. O pessoal do YouTube, coloca no YouTube. Que legal que agora tem o chat no YouTube também. Gente, incrível a aula de hoje. Assim, todo diferente. É a segunda presidencial da Duterra que vocês assistem aqui no Gotas. E vocês virem a abordagem diferente que ela tem, né? Ah, posso parar de gravar, Letícia? Não, se você parar de gravar, ele cai do YouTube. Então, gente, é incrível a abordagem que ela tem, a maneira que ela apresenta a Duterra. Duas pessoas muito bem-sucedidas. A Beck na educação sobre as emoções, sobre como os olhos trabalham dentro de você. E a Laura já com uma visão mais voltada para o negócio, né? E aí no caminho de ser um double presidential. Para quem não sabe o que é isso, ela tem 6 pernas de platinum, ela é uma presidencial na Duterra, e ela já conseguiu construir mais 5 pernas de gold. Depois daquelas 6, outras 5 pernas mais. A mulher é um gênio. Né? Aparício, vamos só resumir, porque para mim ainda é muito complexo, às vezes, todas essas pernas, todas, tem que fazer muita matemática, mas vamos dizer que são muitas pessoas que são clientes, que são abençoados pelo quanto ela ensina sobre esses olhos com muito amor. E eu acho que ela trouxe, eu nunca tinha visto, e olha que eu pesquiso muito sobre óleo essencial, eu estudo óleo essencial quase 19 horas por dia durante meu último ano de vida na Duterra, e eu nunca tinha visto essa abordagem dessa inteligência das plantas antes, em lugar nenhum. Na hora que ela pegou a raiz do vetiver e comparou com uma navalha cerebral... Para! A Tatiana Nagliatti, que é uma das nossas top líderes aqui, ela está dizendo também que ficou bem emocionada, e isso é muito incrível. O quanto isso certifica para nós que nós estamos usando coisas que são desenhadas para nos ajudar, né, pela natureza. Então, isso mostra o quanto nós somos parte de um todo. Então... Aparício, eu não queria, porque já passamos um pouco do tempo, eu não queria levar mais ainda. Vamos fazer o sorteio, pessoal. Então, eu vou colocar aqui e compartilhar minha tela. Aparício, eu preciso que você me libere para ser co-host, tá? Você vai ser legal comigo nas próximas aulas? Eu vou ser. Promete? Senão eu te ponho como co-host aqui, hein? Peraí. Espera só um pouquinho. Que eu preciso te achar, Letícia. Gallery. Aqui não, você está no panelist. Eu estou no panelist. Ah, ok. Você agora é host. Pronto, beleza. Te coloquei como host agora, Letícia. Tá, beleza. Então, vamos lá, pessoal. O primeiro vai ser o quê? Aparece você que decide aí o que Vamos lá, então. A gente está sorteando um kit Brasil. Nós estamos sorteando um difusor de 500 ml e 2 livros da Aromatizando, tá certo? Vamos começar com o livro da Aromatizando, que eu acho que é legal. Gente, para quem não sabe, para quem é novo aqui, o pessoal do YouTube, infelizmente, não vai entrar no sorteio, mas eu estou pegando aqui a lista de nome de pessoas. A Letícia pegou as pessoas que estão aqui hoje com a gente, tá? E ela vai sortear agora uma pessoa para ganhar o livro da Aromatizando. Pode embaralhar, por favor. Vou falar com essa pessoa ao vivo, tá? Senão não vale. A gente vai sortear outra pessoa. Fala o nome da pessoa que eu abro o microfone dela aqui. Ok, vamos lá. Jimena Parente Santiago Reis. Jimena Parente, Jimena Santiago. Ela está aqui, mas eu não consigo abrir o microfone dela, porque você é a host. Ah, minha nossa. Vamos voltar para você, Aparício. Legal. Eu sou o host agora. Espera aí, deixa eu colocar aqui. Jimena, fica pronta para falar que eu vou abrir o seu microfone, Jimena. A Jimena ganhou o livro. Jimena! Olá, como é o seu nome? Meu nome é Jimena Parente Santiago. De onde você está falando com a gente, Jimena? Fortaleza, Ceará. Fortaleza, ó, terra boa. Pronto, ganhou o livro. E o Fusca zero. Estava esperando. Grata, muito obrigado, grata. Amiga. Jimena, o que você quer fazer, Letícia? Como é que ela vai falar com a gente?
Eu tenho todos os dados pelo formulário. Eu entro em contato e pego o endereço. Vou te pôr de volta no mundo, Jimena. Um abraço, amiga. Parabéns. Abraço grande, grata. Agora vamos o próximo. Mais um livro. Vamos que sortear é mais um livro, então. Qual é o livro que você vai sortear? É o outro livro da Aromatizando, né? São dois livros da Aromatizando, correto? Tá bom, mas só para dizer quem é que vai para quem, senão vai ser eu que vou escolher. Qual é a diferença dos livros? Primeiro qual foi? Um é do Modern Essentials, aquele completão, e o outro é o Débora, novo... Débora, eu estou abrindo o seu microfone, Débora. Alô, Débora. Boa noite. Débora, coloca bom, aí, né? Como é que você tá? Aí tudo no chat. Muito bem. Então, vamos, o primeiro livro que a gente sorteou, qual é, Débora? Vamos fazer o seguinte, nós vamos sortear dois Modern Essentials e um Emoções, que é lançamento, ainda não está para venda, para isso. Esse é meu. Ah, não pode, meu nome não está aqui. Então, o primeiro da Jimena foi o Modern Essential, vamos sortear agora outro Modern Essential. Tá bom. Beleza. Vai lá, Letícia, manda bala. Miguel Bruno da Luz Leite de Souza. Miguel Bruno, estou procurando por você aqui, meu amigo, estou te achando, espera aí que chega lá. Miguel Bruno da Luz Leite de Souza. Ok, Miguel Souza. Miguel, está ouvindo a gente? Pode falar, Miguel. Boa noite. Boa Opa. Noite, onde é que você está, meu amigo? Portugal. Opa. Portugal, ora pois, como fomos a fazer para mandar esse livro para você, homem? Equipa do Francilino Neto. Legal, parabéns. É bom você estar aqui com a gente, Miguel Bruno. A Letícia vai estar em contato com você por e-mail, meu amigo. Parabéns. Conseguimos contar para ele, viu, Aparício? Então, temos um parceiro lá. Legal, maravilha. Vamos lá, então. Próximo livro vai ser o de Emoções, da Aromatizando, que ainda nem foi lançado ainda, hein? Natália Pereira Cavalcante Marques Costa. Natália, letra Tortuda, N. Tortuda, Natália Pereira. Natália Marques, que aqui está... Natália, tá ouvindo a gente? Oi, tô sim. Epa! Parabéns! Obrigada! Parabéns. Onde é que você tá, amiga? Fortaleza, o pessoal de Fortaleza tá precisando estudar bastante. Fortaleza hoje tá com tudo, tá com tudo. Parabéns, nossa, amiga! Graça. Natália, parabéns! Vamos lá, agora vamos sortear um difusor de 500 ml, é isso? Ok, 500 ml difusor, ok? Roberta Pousan Colombino Marino! Roberta! Roberta. Ué, peraí. Renata, Rodrigo, opa! Roberta Pousan, quem é você? Seu nome não. Não estou te vendo aqui. Você tem algum outro nome aqui na lista? Não. Se ela não estiver aí, não está. Não, eu sei, mas de repente ela pulou Pousan só, né? Eu vou colocar Pousan aqui. Não tem nenhuma Pousan. Estou procurando para o Roberta. Roberta. Também não tem, Letícia. Roberta não está aqui. A Roberta então, não está aqui. Vamos ao difusor. Não, vamos lá, então, outra. Liduína Fernandes. Liduína! Olha aí, amiga! Você ganhou um difusor. Que legal. Cadê a Liduína? Está aqui. Vou abrir o seu microfone, Liduína. Fala aí, Liduína. Tudo bem? Valeu, tô feliz, gente. Fortaleza, hein? Onde é que você tá, amiga? Onde é que Fortaleza. Pronto! Oh, que coisa! Esse grupo Fortaleza tá arretado. Parabéns, amiga! Parabéns! Obrigada! Obrigada, tchau! Lembrando que finalmente agora nós vamos sortear. Dá para tirar todo mundo que é de Fortaleza da lista aí, Letícia? Lembrando que a gente já sorteou algumas pessoas, então se sair de novo, obviamente a gente não vai sortear a pessoa de novo, a gente só vai mandar ela pra Lua. O quanto ela tem essa sorte de ser sorteada duas vezes. Então, agora é o último. Eu queria agradecer, então, o pessoal da Aromatizando pelos livros. Isso é fantástico. O apoio deles é sempre bom. Gente, coloca o seu contato aí, viu, Débora? No chat, no pessoal. Débora, dá aí o seu Instagram para o pessoal, por favor. Vamos lá, pessoal. Boa noite. Aromatizando Brasil Oficial é lá no Instagram. Então, procurem por Aromatizando Brasil Oficial. E o nosso site é www.aromatizandobrasil.online, tá? Lá em loja nós temos... Põe lá no chat, por favor, Débora. Obrigado, Débora. Ok. Valeu. Valeu. Obrigado. Bota no chat, por favor, para o pessoal te procurar lá. Valeu.
Gente, vamos lá agora. Agora quem vai ganhar o Kit Brasil inteirinho. Antes disso, Aparente, eu queria que você anunciasse a nossa aula. A nossa aula. Porque assim, ela, a Laura Jacobs falou de uma pessoa, se alguém prestou atenção, que foi a pessoa que trouxe ela. Então, como nós estamos fazendo essa linha de... Deixa eu só terminar de compartilhar aqui minha tela, porque eu acho importante isso, porque depois do sorteio algumas pessoas podem ir embora e isso é muito importante que vocês saibam. Aparício, eu vou te dar as honras, porque essa foi você que conseguiu. Gente, é o seguinte, nós pensamos muito, quando a gente começou essa série de Conheça a Sua Linha Ascendente, nós temos presidenciais na nossa linha ascendente, eu creio que muita gente não sabia. Começamos, então, com a Beck, que é a linha mais perto, aí vem a Laura, que cadastrou a Beck. A Kali, né? Primeiro, a linha mais perto é a Kali. Aí foi a Beck que cadastrou a Kali. Aí a Laura que cadastrou a Beck. E agora, quem cadastrou a Laura? A amiga dela, Natalie Goddard. Vai falar para a gente no dia 23 de junho. É uma agora, terça-feira. Vamos lembrar uma coisa, Aparício. Dia 23, numa terça-feira, a Natalie... Todo mundo da do Terra está debaixo da Natalie, praticamente. Então, assim, nós somos primos, porque a Natalie foi o cadastrador do método. Todo mundo então, no Brasil. Todo mundo no Brasil está embaixo da Natalie. Então, veja bem, é quando nós nos encontramos, seja você cliente ou não, saiba que essa mulher é a responsável por você ter tido os óleos essenciais chegado na sua casa. Seja por intermédio da Laura Jacobs, ou seja, por intermédio do Matt Hall, que é um dos que tem mais linhas na do tempo no Brasil, tá bom? Ela é o ponto de encontro. Dia 23, a Laura Jacobs, a Natalie Goddard. E no dia... Não, você não vai falar, Isso é surpresa, porque isso é inacreditável. Deixa pra eu falar. Vamos pro sorteio. Vamos lá, gente. Vamos sortear. Volta a tela aí, Letícia. Manda bala. Vamos lá. Agora é o Kit Brasil, viu? Kit Brasil, viu? Juscelia Cristina Ascense Parisi. Juscelia, letra J. Juscelia. Oh, ela não está aqui não, hein? Vê, dá uma olhadinha. Pera aí de novo. Pera aí, deixa eu tentar de novo. Juscelia não está aqui. Cris, pera aí. Cris, como assim estou aqui, Cris? Não, Cris não. Ah, Juscelia Cristina. Tá. Ô, Ju, assim você complica a gente. Cris, pode falar, Cris. Peraí, pode falar, Cris. Você tá fora... Tira você do mudo, Cris. Tira o seu telefone do mudo. Se não falar, não vai ganhar o kit, hein? Ó. Oi. Calma. Oi, estou aqui. Estou aqui. Aqui onde? Estou falando de Veranópolis, Rio Grande do Sul. Baguria, tu tá no sul. Estou parabéns, no sul. Acaba de ganhar um kit Brasil. Oba! Parabéns. Muito obrigada. Forte abraço, Cris. Tudo de bom. Obrigada. Gente, incrível. Bom, eu acho que é isso aí, né? Quinta-feira. Quinta-feira nós temos aula. Pode falar, por favor. Quinta-feira temos aula no grupo Gotas da Terra, aula de liderança. Vamos dar umas dicas de liderança incríveis. Como sempre, a aula de quinta-feira é uma surpresa, porque a caixa chamada Letícia Pandora Box sempre tem uma surpresa boa para a gente. Então, vocês vão gostar muito da aula de quinta-feira. Vai ser incrível. Tá? Não perca. É de comportamentos, não é bem... É uma mente de comportamento, é diferente um pouco. E é a nossa educação continuada, tá? E na terça-feira, na segunda-feira que vem, nós temos aula com a doutora Marlene aqui às 19h. Você pode ir no nosso Instagram, tá todos os links lá. E na terça-feira é às 8h, tá? Então, na próxima terça-feira que a gente vai ouvir, então, a Natalie, ok? Eu fiz uma super live essa semana passada. Eu fiz uma live com o Dr. Dave, fiz uma live com a... Doutora Ana Paula, fiz uma live com o pessoal de Portugal. Tá cheio de live para vocês assistirem. A aula da Beck está lá. De alguns dias, essa aula vai estar lá também no Telegram. Gente, muito obrigado. Bom estar com vocês aqui hoje. Fiquem firmes. Até mais. Até a próxima. O Terra no coração. Ó. Vou botar a tatuagem aqui. O que você acha, Letícia? Não. Não. Assim. Não. Sim. Não. Não.